Galera, ao vivo aqui pra vocês. Olha aqui que acabou de chegar mais uma vez na Triton Multimarcas. Eu tô aqui esperando. Nova F250 King Range 2021, 0 km. Já deixa um like nesse vídeo, se inscrevam no nosso canal, dá essa força aí pra gente. Estamos trazendo vídeo quase todos os dias pra vocês, de domingo a quinta, sempre 11 horas, horário de Campo Grande, meio-dia, no horário de Brasília. A gente tá participando da quinta edição do Oficial Truck e junto com a Strike Brasil a gente vai sortear duas caminhonetes, uma Amarok V6 cabine simples e uma Ford Ranger Sport 2008. Para concorrer é muito simples, é só acessar o nosso site bfms.com.br e comprar qualquer produto, com exceção de chaveiro adesivo. Cada produto dá direito a um cupom para concorrer. Vão abaixar a caminhonete ali e eu mostro para vocês todos os detalhes. Olha que coisa linda, pessoal. Barbaridade. Que caminhonete sensacional, pessoal. Ó, essa nova já mudou farol, mudou grade. Já tô vendo bastante coisa diferente aqui pra mostrar pra vocês. Caminhonete desceu da prancha e vamos conhecer agora todos os detalhes dela. Pessoal, é uma 250 Super Dutch 2021 0 km. Ela já recebeu o facelift, olha. O farol dela é novo. Lembra que antes o farol ele era reto assim? Agora ele vem até aqui. Tem a grade nova, para-choque novo. Ela é a versão King Range, que é uma das versões mais luxuosas, porque as versões da F-Series é XL, XLT, Lariat, King Ranch, e aí tem as duas topo de linha, que é a Platinum e a Limited. Só que a King Ranch, ela não deixa nada a desejar, ela é topo de linha igual, junto com a Platinum e com a Limited. É que muda alguns detalhes de acabamento. Então a gente tem aqui o carro, o mais completo da F-Series. Uma coisa legal aqui embaixo, ó, tá vendo essa barbinha aqui, essa rebarba embaixo? Ele serve tanto para vento, quanto, por exemplo, você vai pegar um... Você entra numa água com a caminhonete e ela espalha a água e evita que faça onda. O farol desse carro aqui é de laser, pessoal. É de laser. Eu vou ligar aqui ali para vocês. É muito top. Tem o DRL. Vocês podem ver aqui, ó, os projetores. Aqui no milha tem também uns LEDs, ganchos, né? E ela é muito grande. Muito grande mesmo. Motor 6.7 Power Stroke, são 475 HP, dá 481 cavalos e quase 150 kg de torque. Olha a rodona dela, aro 20, tá? Vem com pneu Michelin, ó, original 27565, aro 20. Muito bonita, diamantadona assim, com detalhe meio... É quase um bronze, quase um dourado, mas puxado pro cinza. E aqui, ó, ela tem a roda livre. Caso dê problema no sistema automático, você ainda pode acionar a tração direto ali na mão. Mas ela normalmente anda no automático, né? Olha o tamanho desse carro, pessoal. É muito grande. Ó, retrovisor de reboque. Ele vai para frente, para trás. Ele tem vários ajustes. O símbolo aqui da King Ranch. E ela é dois tons, olha. O mesmo tom que tem na roda, que é meio... É um cinza mais pro marrom. É uma cor bem bonita, pessoal. Pessoalmente, é muito bonita. E aqui também no vídeo, ela dá um destaque bem legal. Eu gosto dessas caminhonetes que tem dois tons. Tradicional da Ford, aqui tem a senha para colocar, né? Como ela é um caminhão, ela tem Arla aqui junto na tampa do combustível. E aqui a traseirona bruta dela. Olha que top. Lanterna gigante, ó. Sensor de ponto cego. Essa lanterna é em LED também. Já veio com o reboque, né, para colocar. E aqui tem as tomadas. Os carros nos Estados Unidos, as caminhonetes principalmente, elas são feitas para puxar, né? Puxar reboque. Ó, o símbolo da King Ranch, que bonito. Vamos ver aqui, câmera de ré. Que é uma luz.
caçamba gigante, gigante mesmo. Ganchos ali, ó. A gente pode colocar divisórias. E aqui a tradicional escadinha, né? A tradicional escada das F-Series. A gente puxa aqui. E tem ainda um corrimão, né? Um apoio para segurar. E você vê aqui. Ó, tem janelinha ali no... Na janela traseira, né, para abrir, câmera ali atrás, que é a câmera de carga, e tem essas duas peças ali que eu acredito que seja antena de GPS, igual tem na Dodge, e tem duas ali, antena de rádio e antena de GPS. Aqui na F-250 fica atrás, porque ela tem um teto solar panorâmico, olha. Vamos ver lá dentro. Aí para descer aqui, super suave, super top. Tô com a chave dela, olha. Vamos ver se, ó, ligou o LED. Vamos ver como que é o LED ali do outro lado. Na frente. Ó que legal. Ela acende um LEDzinho aqui. Laranja. E olha os projetores. Sensacionais. Vamos ligar ela. Aperta duas vezes. Instantâneo, hein? E aqui ainda tem como abaixar a tampa da caminhonete. Vou apertar de novo para desligar. Vamos conhecer o interior dela. Ó, estribo elétrico. Olha o acabamento desse carro, pessoal. Couro por todo lado. Detalhes em madeira. Tá começando a ventar bem grande aqui. Ó, porta-objetos. Tem três memórias do banco, ó. Banco elétrico. Veio toda embaladinha. Volante embalado. Olha que top, pessoal. Olha o tamanho desse painel. Aqui a gente aciona a tração. Aciona o torral, né? Que é para carregar o trailer. Ar-condicionado de duas zonas. Tomada 12 volts e tomada de parede. Compartimento aqui, além do porta-luvas. Ó, o som dela é um som Bang & Olufsen. Botão de start stop. E aqui, ó, aqui controla tudo. Piloto automático, central multimídia, painel. Aqui tem embaixo um botão para abrir a tampa e também para aumentar e diminuir o tamanho dos pedais, ó. Igual o que tem na Raptor. Em algumas caminhonetes também, né? Bati o coisa. Ó, vou ligar ela aqui pra gente ver. Grande a tela, ó. Super top. E nesse botão, ó, a gente coloca o retrovisor para frente ou para trás, ó. A gente consegue expandir ele. Olha o tamanho desse teto solar. Que barbaridade. Vários botões auxiliares, olha. Seis botões auxiliares. Ah, quer colocar uma barra de LED? Você coloca e só aciona aqui. Botão de portão de casa, né? Então você coloca aqui o portão da sua casa, você só aperta. O teto solar, como eu falei, a cortina do teto solar, e aqui tem também o botão para janela, ó. Olha o banco desse carro, pessoal. Uns presentes que vieram da Paito, que é a loja que vendeu essa caminhonete em parceria com a Triton Multimarcas. Detalhes em madeira aqui, olha. Ó, tem carregador por indução. Olha o tamanho desse console central. Que top. Porta-moedas. Cara, cabe muita coisa aqui, vocês estão entendendo? É muito grande. É muito grande mesmo. Eu não sei se a Ford tem a opção de colocar um sexto banco. Se tem algum opcional de sexto banco igual a Dodge. Vou ficar devendo para vocês. Quatro porta-copos. Na verdade, não é quatro porta-copos. Olha que legal. É um porta-objetos, mas tem só essa partezinha aqui que você pode colocar como porta-copos. Vamos ver como que é ali atrás. O banco de trás, porque aqui é grande, pessoal. Olha isso.
É muito grande mesmo. O acabamento na porta mantém idêntico ao da frente, olha. Couro para todo lado, detalhes em madeira, cromado. Eu gosto da pegada, ó. Você pega na porta aqui, ó. É muito fácil. E aqui na porta da frente também, ó. Você coloca o braço e você tem todo o controle nas suas mãos. É muito legal isso. Cara, olha os detalhes desse banco aqui. Ele é terracota com alguns detalhes em marrom mais escuro. Olha a costura. Sensacional, pessoal. Ó, veio uma anteninha aqui. Uma antena aqui. Provavelmente fica lá na frente. Aqui no meio é totalmente reto, olha. Então você pode carregar bastante coisa, colocar um colchão, dormir aqui se você quiser. Tem desse lado tomada 12 volts. Aquecedor dos bancos traseiros. Entrada USB, USB-C e também uma tomadinha de parede, ó. Uma tomadinha de parede. Saída de ar-condicionado aqui pro banco de trás. E esse porta-copos é pro pessoal aqui de trás. Tem ganchos, ó. Alças PQP, luzes de iluminação. E aí, para rebater esse banco aqui, é só subir, ó. Com muita... Sem força nenhuma, ele já sobe aí para fechar. É só puxar essa cordinha. Aqui tem um porta-objetos, né? E aí você pode fechar esse porta-objetos aqui. Aperta aqui. Aí você desmonta ele. Mas tem coisa que eu não vou desmontar. E aí você deixa o chão aqui todo reto para você usar. Puxa a cordinha. E aí, abaixa o banco. Sensacional, pessoal. Sensacional. Vamos ver o motor dela. Vamos ver esse 6.7 Power Stroke V8 diesel. Imagina, 480 cavalos, quase 150 kg de torque, pessoal. É muito torque. Que barbaridade. Ó, tem uma luz ali. Ela tem duas baterias. E o Fred estava falando. Ó, que legal. O vento entra por aqui, pega o caminho ali do capô e entra aqui de volta, ó. Super top. Vamos ligar ela para ouvir o barulho? Se não me engano, ela usa um câmbio automático de 10 marchas. Tem de 6 e de 10 marchas. Mas acredito que seja de 10. Olha o barulho dela. Eu tô apaixonado nesse carro. Sensacional, pessoal. Sério, não tem o que falar. Muita gente pergunta o preço. Ela tava anunciada por mais de 1 milhão. É uma caminhonete. É o topo de linha que você pode comprar da F-Series, né? Então, é brabo, é cara. Mas é... Não tem o que falar, pessoal. É sem palavras esse carro aqui. É incrível, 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 incrível mesmo. Dessa frente aqui nova, eu conheço só uma no Brasil, que é uma Limited preta também, que tá lá no Mato Grosso. A gente postou foto no Instagram já. E essa é a segunda que eu vejo com essa frente nova, mas é a única King Ranch. Eu não tenho registros de outra King Ranch dessa geração no Brasil. Ó, tem câmerazinha de ré aqui na frente. Que joia, hein? Que carro sensacional, pessoal. E é isso. Mostrei aqui todos os detalhes para vocês. Vou dar uma acelerada. Escape original, não faz aquele barulho tão grande. Talvez o dono possa mexer, né? E se ela tiver aí diferente também, depois eu trago para vocês. Mas é incrível esse carro, pessoal. Ó, tem um botão aqui da câmera, ela tem câmera 360 graus. Ó, a câmera da frente, ó o up ali. Ó, essa é a câmera da frente, pegando já quase que a frente toda do carro. Câmera da carga. E também uma câmera adicional aqui. Você pode escolher, mas aqui é legal, ó. Tem a traseira e a câmera 360 graus. Fechou, pessoal? Espero que vocês tenham gostado. Mais uma exclusividade aqui no canal para vocês, um carro extremamente raro no Brasil. Única versão King Ranch desse modelo 2021, 0 km. Uma caminhonete que com certeza
chama atenção por onde passa e ao mesmo tempo ela é discreta, né? Mas a gente que conhece assim mesmo, a gente fala, meu Deus do céu. Acho que até quem não conhece fala, deve olhar e falar, meu Deus, cara, que trem diferente, que carro é esse? E é incrível, na versão mais completa ainda, olha isso. Detalhes em cor aqui, olha. Não, é... fora de base mesmo. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Deixa um like aqui nesse vídeo pra dar aquela força. Se inscreva no nosso canal, comenta aqui embaixo também. Fechou? E até mais!